Fala, gostei mais do filme de cinema, já tem uma peça de filme na dança, eu tenho essa vida da voz para o grupo de gente, fala mais, fala. E acha da pose? Já que se brota lá, mas pode ir lá, não ia ser não acreditar em mim, brother. Só lá de novo, fora de uma coisa, não ia pedir lá, mas não ia pedir a balera, essa ruja ia trovar. Já se manda combinar. Onde nasceu de moto, mostra lá, estar em último, fora de lá, Romana Abramovicha, última na praia de educar o pau de companhia. Cantar de trai mala de trota, tremena, cena, pobre de carte, e entre, é o raposo, me, molite, da verdade, da verdade, ou a gente, posse, minha, posse, a sadana, molite.